malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como estão a ver, eu acabei mesmo de acordar. E a Clara está mesmo aqui já prontinha. Só que vou ter que correr para lhe dar peito porque ela está aqui já a chorar. Já estava ali a chorar ao fim de vestir. Já estava assim a pedir o peito. Por isso, a única maneira que eu tenho dela calar-se é assim. E vou abrir a porta ao Coco. Vou sair. Porque senão ela aqui estraga tudo. Que sono. Acabou de mamar, acabou de arrotar, não foi? O que é imenso prático, como estão a ver, isto é o joguinho de gravidez. Ainda é bastante largo as calças. Mas agora decidi ir rápido lá embaixo porque chegou a encomenda. O que é fixe neste sítio aqui é que é magnético, para pôr é muito fácil, basta só carregar, e para tirar tem aqui dois botões e é só assim. E agora vou lá abaixo com a Clara porque chegou uma encomenda de Portugal e depois vou mostrar então o que é. Então, já tenho aqui a encomenda, a prendinha para a Clara. Eu já vos mostro, vou só tomar um pequeno almoço e a gente fala já. Tu fez um cafezinho e comer, não sei bem ainda o que é que tem aqui. Como estão a ver, vou fazer Cerelac. Porque a única coisa que eu tenho aqui em casa, nem pão eu tenho, nem ovos, quer dizer que não dá para fazer nada. Então vai ser mesmo isto, porque nem aquele ovo que eu tenho. Isso vai ter que ser mesmo isto. Ainda tinha um restinho e vou fazer agora uma Cerelac. Não sei se há pessoas por aí que também comem. Houve uma vez que eu comprei, que já tinha muitos saudades e eu queria acabar com o pacote. Depois acho que vou ficar uma altura sem comer, mas eu adoro comer assim, assim uma vez no ano ou duas vezes no ano. Dá-me aquela saudade. E esta saudade deu-me quando estava grávida, então tinha comprado uma caixa. A Clara já está a dormir. Estou meio a dormir. Está a dormir. E o que eu queria dizer é que eu ontem fiz um questionário a perguntar se havia pessoas com dores de pulso, porque eu estou a sofrer bastante. Para aí, ela já está com um mês e meio, entrou agora no um mês e três semanas, e eu para aí há quase um mês, três semanas, que me dá bastante os pulsos e muitas vezes até tenho receio de deixá-la cair. Eu por acaso nunca tinha ouvido falar, que havia essa dor nas mulheres quando são mães, né? E então eu perguntei só para ter curiosidade, vou deixar aqui a resposta das mães, aqui também no YouTube, e a maior parte, muitas delas responderam a dizer que também tinham o mesmo e que passava com o tempo. Só espero que não leve muito mais tempo, e ou para usar uma tela, não sei bem o que é, mas eu vou perguntar à minha Sás Fama, ela vai vir cá, e assim tenho várias perguntas e vou-lhe perguntar também isso, porque ela desde que comecei a ter dor, ela nunca mais veio, porque ela só vem 5 vezes, ao fim da Clara estar aqui em casa, ela vem 5 vezes controlar o peso, e quando ela vê que o peso está mais ou menos bom, depois ela não vem mais, e depois deu-me na mesma perguntou-me a mim para pedir um ordem nosso para ela poder voltar cá mais vezes. Então foi o que eu fiz. Ela então agora vai voltar outra vez só para, de vez em quando tiver assim perguntas, ela vem cá e controla, sei lá, uma vez por mês ou assim, não sei. É isso. Eu agora estou a pensar em acabar de ver isto que estou a ver
E depois vou-me mostrar então o que eu recebi. Perguntei também no Instagram, disse que estava a fazer vlog, perguntei se queriam ver alguma coisa em particular aqui em casa. Houve muitas pessoas a dizer que gostavam de ver os produtos que eu uso para a Clara, fraldas ou mesmo cremes, shampoo e assim coisas. Estava a pensar em partilhar isso num próximo vlog. E também aquilo da roupa, qual é que é a roupa que ela usou até um mês. Então é isso. Ela como ainda usa alguma roupa do mês, que é os bodies da H&M, porque os bodies da H&M de 0 a 1 mês ainda são bastante grandes. Então ela ainda usa essas coisas e eu preferia ter tudo lavado e ter ela já não usar, para poder partilhar convosco o que ela usou realmente. Então é isso. Vou-vos mostrar aqui então o que eu recebi. Já. Vou só acabar de ver aqui e arrumar aqui um bocadinho. Consegui tirá-la e pô-la na caminha, como estão a ver. Só vou ligar ali a câmera e ser rápido aqui. Então, já está aqui, está a dormir. Foi fácil pô-la ali. Ela, como estão a ver, ela adormece muito facilmente naquele cinto. E depois eu tiro-a, deixo dormir para aí uma maiorita. Tiro-a e ela fica a dormir. De manhã consigo fazer isto. À tarde, ela ontem à tarde teve quase toda a tarde acordada. E então vou-vos mostrar agora o que eu recebi. Então, acabou de chegar esta caixinha que veio do transportes para aqui. Vou-vos mostrar. Então, é aqui do Instagram Yasmin Little Decor. Não sei se dá para ver aqui. Vem de Portugal e é lá de cima de onde eu sou, de Braga. E como estão a ver, caixinha muito, muito gira. Eles fazem também alcofas e várias coisas assim personalizadas. É muito recente no Instagram, por isso eles escreveram. E eu, como conheço a rapariga que tem a loja, eu decidi apoiá-la. E eles têm coisas muito giras. Eu, como já tenho alcofa, eles ofereceram-me esta caixinha, que é muito gira também para meter no quarto da Clara. Ainda vou ter que ver onde é que eu vou pôr. Mas adorei imenso e se estão à procura de alcofas ou mesmo assim umas caixinhas para pôr os brinquedos, existem muitos tamanhos. Vou deixar aqui o Instagram deles e assim aqui também podem ver o que eles fazem. Vou deixar aqui assim uma imagem. E como estão a ver, a Clara está aqui ao lado para ir vendo como é que ela está a se comportar. Então é isso, o que eu recebi nesta loja. Ela às vezes mexe-se, mas depois volta a adormecer. Vamos lá ver. Parou. Depois também chegou esta caixinha aqui. Eu vou buscar uma tesoura para abrir. Então temos este aqui. Cucu. Estou a ver, eu não fiz a cama. Não tive tempo. E eu adoro os sacos. Queria mostrar então a caixinha. Mas antes disso vou fazer uma story para o Instagram. Assim já fica feito para quando quiser publicar. E assim mostro o embrulho, porque acho muito giro. Que vem da Baby Archibald. Já não é a primeira vez que eles me oferecem coisinhas bonitas para a Clara. Vou-vos mostrar então o que tem aqui dentro. Enquanto que eu estava a gravar para o meu story no Instagram, a Clara começou a chorar. Dei-lhe a chupeta, pus-lhe aqui música a dar e ela voltou a adormecer. Então agora vou filmar para o YouTube o que é que eu recebi, porque não deu tempo para fazer isso. Vou agora sair daqui, pode ser que ela agora fique. Acho que sim, acho que vai ficar mais um bocadinho, porque ainda não é hora dela mamar, ainda pouco mamou, né? Então vamos lá mostrar. Eu já fiz história para o Instagram, vou tirar outra vez, tive que meter outra vez por causa do coco, não que ele estragasse alguma coisa. Vamos lá mostrar. Agora posso falar mais alto, tá? Não esquecer. Então, eu recebi estas coisinhas aqui da Baby Archibald. Já tinha recebido duas bonés, já tinha mostrado aqui, acho que no meu vlog, ultimamente. E também já recebi assim um paninho destes. Este body também já o tenho. Recebi um coisinho já assim destes em tons de rosa. Vou já tirar tudo antes que eu comece aqui. Agora podes. Aqui tem uma coisinha escrita que eu não vi. Diverte-te.
com isso e está aqui, é da Kim que me ofereceu isto. Estão a ver? Vou deixar aqui que assim eu posso brincar com a caixa. E deixem-me em baixo. Então, é uma loja aqui do Luxemburgo. Faz coisinhas muito giras, assim para xuxas. Não, Coco. Então, já não sei onde é que eu estava, fiquei sem espaço aqui no telefone. Recebi então este coisinho para morder, este coisinho para a xuxa e esta coisinha para a cabeça. E depois este giro body que me estão a ver, nesta cor muito, muito bonita. Mesmo muito fofinho e é perfeito agora para o início, porque é de cruzar à frente. Então, dá imenso jeito para trocar e tudo. Então, obrigada a Baby Archibald por este miminho. A Clara, de certeza que vai durar. E vou tirar uma foto e vou ver se publico no Instagram, porque adorei mesmo muito este conjunto. Obrigadinha! E o Coco também gostou da caixa. Obrigada. Ai, não. Então, malta, como estão a ver, eu acabei de meter aqui um coisa para poder me arranjar. É claro, normalmente ainda fica ali uma horita. Vamos lá ver se fica mesmo. Eu dar uma dor aqui de costas, não sei se foi a posição que eu dormi hoje ou não sei, ou se foi ontem de andar muito tempo com ela naquele cinto e estar sempre assim, não estar direita. Não sei, mas está uma dor mesmo. Beijo as costas. Já tomei alguma coisinha para ver se isso passa, porque ainda tenho bastante coisa para fazer hoje. Então vou-me arranjar e depois vou ter com a Margarida. A gente vai até à Cloister. Vamos lá tomar um brunch, mas vai ser um brunch à 1 da tarde. São neste momento 11, por isso é uma horita até ela acordar. Depois dou-lhe mama e depois é que vou. Então é isso, eu agora vou-me arranjar e vocês podem ver assim algumas etapas enquanto me arranjo e ela não acorda. Mas sim, eu acho que agora já arranjei a solução, é para lá dormir enquanto ela dorme fazer, porque se for ao fim dela mamar, tem que sair logo de casa, porque assim aproveito as 3 horas que ela está sem mamar para fazer o que eu quero. Então é isso, vou agora arranjar-me e a gente vê-se já. Ver, não está perfeito, mas o cabelo está mais ou menos esticado. Eu agora vou-me arranjar, vou-me vestir. Está quase, ela ainda não acordou, ainda bem. Ainda dá tempo para arrumar aqui um bocadinho de casa e me vestir rápido. Estou a pensar em vestir uma camisola que comprei, que eu no Reels, eu não paro de ver aquelas camisolas, acho que é preto e branco, e eu por acaso na H&M encontrei uma que me custou 6, quase 7 euros nos saldos. E estou a pensar em metê-la. É isso, acho que eu vou fazer. Então esta aqui, como estão a ver as riscas. Estou a pensar em meter então isto com uma calça preta. É isso. Então malta, queria só vos mostrar como é que está a minha barriga neste momento. Ela até está bastante... como é que se diz? Não tem quase barriga nenhuma. Mas é só mesmo esta parte aqui, aqui assim. Quando ponho assim calças de cintura subida, muitas vezes aperta muito aqui esta parte aqui da barriga, mas faz conta, com estas calças, como são elásticas, dá perfeitamente para usar. Mas muitas calças que eu já não... há umas calças que eu já não entro por causa disso, porque esta parte aqui ainda ficou bastante inchada, assim, a parte de baixo. Mas se não, até tenho... como estão a ver... então não se tem assim grande barriga, não fiquei assim com muita barriga, mas também não tenho assim muita pressa quanto isso para perder. Só estou a pensar em começar a fazer desporto um bocadito, se calhar uma vez por semana, 2 vezes por semana, uma vez à semana, uma vez ao fim de semana, enquanto que minha mãe toma conta da menina. Eu estou a pensar em ir, mas não há pressa, temos tempo até o verão, temos muitos meses, pouco a pouco. Deve ir ao sítio. Então é isso. Eu agora pus estas calças e esta camisola. Estou a pensar em só entrar assim um bocadinho a calça. Meter uns All Stars. E é isso. Estou pronta.
sim, estou pronta. Casaca nova também. Por acaso, agora só nos saldos comprei para mim esta camisola, esta casaca e uma camisa rosa aos quadrados. Acho que foi a única coisa que eu comprei para mim. Comprei imenso para a Clara, mas para mim foi só mesmo isto. Esta casaca adorei imenso porque eu já tenho assim algumas deste género. Acho que a Clara está a chorar. Vou ter que ir buscá-la. Tenho muitas deste género, mas não tinha assim desta cor, assim, depois tenho mais escuro. Vou já dar a mama e vou tirar esta casaca, claro. Olhem só que fofinha que ela está, não é? E acabei de mudar a fralda, tinha um grande cocó. E agora vamos dar maminha, porque ela está cheia de fome. Então o que eu faço neste tempo que ela está a mamar? Tento responder às pessoas, tento ver as histórias das pessoas. E é isso, ou vejo alguma televisão, ou agora pode levar entre 20 a 30 minutos. Por isso, é isso. Eu já estou mesmo prontinha, ela também. Vou meter as botinhas. E é tudo. Queria, antes de ir embora, ainda vou-vos mostrar. Eu já recebi os convites do batizado, que eu mandei vir da Cotton Bird. O meu inglês é mesmo mau. Eu vou mostrar, ficar mesmo muito giros. Tento só não mostrar onde é que vai ser. Mas de resto posso-vos mostrar. E gostei mesmo muito. E ontem consegui já pôr tudo nos envelopes. Assim já começo, posso pôr os nomes das pessoas e já posso entregar aos convidados. Ela agora está a mamar, começou agora há pouco. Por isso vai levar um tempinho e também é o tempo que eu posso descansar um bocadinho. Vamos. Já pus o lacinho à Clara, fica-lhe mesmo muito bem. Eu vou levar estas fraldas. Eu estou negativa. Vamos lá ver a Margarida. Se vamos mandar ela embora ou se vai ficar aqui. Então, a Margarida também está negativa, por isso já tirou. A Margarida já está negativa também e já tirou a máscara. Vamos agora comer. Estamos aqui na Cloche d'Or, no Bubblies. Estão a ver. E estou cheia de fome. Também. Também. A Clara não tem fome porque ainda há pouco comeu. Está a dormir. Estou a tirar as nossas panquecas. Tosta de salmão. Ainda falta uma tosta que eles esqueceram-se. De feta. Yeah. Vamos lá comer já a de salmão. Então, queria-vos mostrar aqui um espaço que eles têm aqui na Cloche d'Or, que dá para trocar. E tem aqui uma cadeira para amamentar, por isso é muito prático para quem vem aqui. E depois tem aqui um espaço para pôr a pochete. E muito fixe este espaço aqui. Então, Clara, vais já voltar? Vai. Coitinha Margarida. Não é?
saímos agora da H&M, íamos só fazer umas trocas e comprar uma outra coisinha, já vimos com dois sacos, aquele é meu. Este é meu, é? Sim, sim, este é da Tânia, aquele é meu. Agora estamos aqui a dar uma volta. A Clarinha já comeu e agora está a passear. Está a tentar adormecer, mas está difícil. Eu acho que tens que acelerar com o carro.